Vou matar a mutar, vai. E daí que não pediu. Aste. Que coço? Tada. Matar. Velho, Luna. Daqui. Vamos correr para o futuro, né? Sim, é quando rola, né? Sumar é ruim. Tá, vai! Oh, sui na, sui lá, vai. Como que tá, gente? Vou até cá. Oh! Que onda? Ah, vai lá. Dará o que tu rola na câmera, curte. Rock to very girl, can I? Bitch.